Olá, amigos que frequentam o meu canal. Obrigada a todos que estão aqui se inscrevendo e compartilhando meus vídeos. E a dor de cabeça que aparece justo naquela hora mais imprópria. É sobre isso que vamos tratar neste vídeo. Antes, dois recadinhos. Os vídeos da playlist Sexualidades estão disponíveis para os membros do canal. Por causa do seu teor, não podem ficar aqui no aberto. Trata-se de sexualidade educativa. Então, se você gosta desse conteúdo, se torne membro, se inscreva aqui no canal para vocês terem acesso a eles. E para quem tem TikTok, tenho lá na seção séries o meu curso de ginástica íntima feminino. Então, se alguém quiser, está lá disponível. A dor de cabeça provocada pela tensão que ocorre durante ou após o ato amoroso são conhecidas como cefaleia sexual. Existem dois tipos principais de cefaleia sexual: a pré-orgásmica, que ocorre durante a excitação sexual, e a cefaleia pós-orgásmica, que ocorre logo após o orgasmo. A cefaleia pré-orgásmica é muitas vezes descrita como uma dor latejante na cabeça, que pode começar gradualmente durante a atividade amorosa e se intensificar à medida que ocorre a excitação. Por outro lado, a cefaleia pós-orgásmica é caracterizada por uma dor súbita e intensa na cabeça que ocorre logo após o término do ato. Embora as causas exatas das cefaleias sexuais não sejam totalmente compreendidas, elas são consideradas um tipo de cefaleia primária, o que significa que não tem outras causas por trás, que a condição foi causada justamente pelo ato ali. Alguns pesquisadores acreditam que as cefaleias sexuais podem estar relacionadas à liberação de neurotransmissores, como a serotonina, durante o sexo, e que pode levar à dilatação dos vasos sanguíneos e, consequentemente, causar esta dor de cabeça. A cefaleia amorosa, vamos dizer assim, geralmente são benignas e podem desaparecer por conta própria, sem tratamento específico. Entretanto, em alguns casos, elas podem ser persistentes ou graves o suficiente para interferir na vida e na qualidade de vida da pessoa. Então, preste atenção nessas cefaleias. Se elas forem frequentes ou graves, é importante consultar um médico para descartar outras condições subjacentes, discutir opções de tratamento que podem incluir medicamentos para prevenir as dores de cabeça, técnicas de manejo da dor, enfim, soluções sempre existem. Tem que buscar. Não pode, se for grave e frequente, considerar como uma coisa normal, porque não é. Namoro tem que trazer prazer, não sofrimento. E eu volto de repente.